Olá pessoal, eu sou o Armando, estou gravando esse vídeo no dia 23 de março de 2020. O intuito deste vídeo é mais um da série de criptografia e certificação digital. Neste vídeo vamos tratar sobre sumário de mensagens, dando continuação ao assunto. No vídeo anterior vimos o MD5, Message Digest 5, e agora trataremos do SHA, Security Hash Algorithm. O SHA, padronizado pelo NIST, foi criado logo depois do MD5, em 93. Logo que o SHA foi lançado, houve uma melhoria nele ali no algoritmo para deixá-lo mais seguro. Em 95 foi lançado o SHA-1 na série de Security Hash Standards do NIST. Então vejam que a data de lançamento dos dois é parecida. O MD5 está obsoleto, né, na questão de segurança. Ainda é bastante utilizado como para verificar a integridade de arquivos. SHA-1 foi recomendado no ano, na década de 2000, que fosse obsoleto também, deixassem de utilizar como segurança, mas ele foi muito utilizado aí até recentemente. O interessante do SHA-1, que apesar de até mesmo o NIST recomendar não utilizar mais, houve alguns estudos sobre o algoritmo SHA-1, que ele poderia ser quebrado facilmente. Mas até então ninguém tinha provado que era possível quebrar, e veio uma equipe do Google e mostrou que era possível. Nós vamos ver até o final do vídeo como foi feita essa quebra do SHA-1. Então vamos ver aqui como funciona o SHA-1, né? O primeiro passo é entender como funciona o SHA-1. SHA-1 foi padronizado no FIPS, documento FIPS 180 dígito 1, que é o padrão de processamento de informações federais, documento do NIST, replicado em documento RFC 3174, que é uma cópia apenas, e no final dele, no apêndice, tem um algoritmo em linguagem C. Vamos acessar esse documento, rfceditor.org. Documento 3174, está aqui. Vamos abrir em texto, maximizar aqui, documento de 2001. Aqui no início ele diz que ele é basicamente documento do FIPS. Ele é baseado principalmente no uso similar do Ronald Rives, né? Do Ron Rives, do MIT, o MD4, né? E aqui mais detalhes dele. Aqui ele diz que ele gera um Message Digest de 160 bits de saída. O MD5 ele gerava um Message Digest de 128 bits. O SHA-1 ele gera um Message Digest de 160 bits. Isso faz a gente pensar que quanto mais bits para gerar um Message Digest, mais seguro ele é. Na verdade, não necessariamente. Isso pode aumentar realmente a questão da quebra de segurança, torna um ataque de força bruta, né, de testar vários hashes aí para gerar uma quebra de hashing, mas não necessariamente, porque pode ser que o algoritmo seja fraco e a quebra do algoritmo seja mais que a, e a colisão de hash seja mais fácil. Aqui nós temos agora na sequência mais detalhes de como que é feito o tratamento de EXA, como que é feito o AND, o OR, o XOR. Beleza, o que é importante para nós aqui é o Message Padding. O Message Padding, ele é o Message Padding do SHA-1 e do MD5 é a mesma coisa, funciona da mesma maneira. Os dois algoritmos quebram um bloco de mensagem em 512 bits e procuram e fazem com que toda a mensagem seja um múltiplo de 512 bits. O último bloco ele é preenchido com um padding e adicionado ao final da mensagem, adicionado 64 bits, que representa o tamanho original da mensagem. Vamos fazer aqui um desenho para ilustrar melhor. Então aqui nós temos uma mensagem qualquer, né? E aqui cada bloco, aqui o primeiro bloco, cada bloco da mensagem tem 512 bits, certo? O último bloco
Digamos que o nosso último bloco aqui seja de 400 bits. O último bloco, se ele não for múltiplo de 512 bits, ele tem um padding, ele é preenchido. Então ele é preenchido com 48 bits, que vai dar um total de 448 bits. E ao final ele é adicionado mais 64 bits, que identifica o tamanho total da mensagem. Então aqui nós temos o bloco N, aqui nós temos o padding, que é o preenchimento, e aqui nós temos o tamanho, o length, o tamanho da mensagem. Certo? Tanto no MD5 como no SHA-1, esse último bloco, ele tem esse desenho. Beleza, agora que nós entendemos, vamos analisar aqui mais detalhes. Uma curiosidade aqui, a gente sempre vê assim, números 2 elevado a 64, a gente não sabe o quanto isso representa, mas eu vou aproveitar aqui, vamos ilustrar essa, para vocês terem uma ideia aqui, qual que é o tamanho de uma mensagem que o MD5 e SHA-1 podem processar. Processar 2 elevado a 64 é igual a 1,84 vezes 10 elevado a 19. Isso quer dizer que é 1,84 vezes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Esse zero que ficou sozinho, vou trazer aqui para frente. Na verdade, ele está sozinho, vou colocar ele aqui, ó, mudar a vírgula. Então, eu tenho 18,4 vezes 1.000. Milhão, bilhão, trilhão, quadrilhão, quintilhão. Arredondando de maneira grosseira, são 18 quintilhões de bits, certo? Se eu dividir o que tamanho de arquivo que eu posso ter aqui, vamos fazer uma divisão. Então, se eu dividir esse aqui por 8, eu tenho em bytes, certo? Se eu dividir por 1024, eu tenho em kilobytes. Se eu dividir por 1024 de novo, eu tenho em megabytes. Se eu dividir mais uma vez por 1024, eu tenho em gigabytes. Então eu tenho 1.000, milhão, bilhão. Eu posso ter aproximadamente 2 bilhões de gigabytes de dados numa mensagem que pode ser processada pelo MD5 ou pelo SHA-1. 2 bilhões de gigabytes é um arquivo muito grande. Se eu dividisse por, vamos fazer mais uma divisão aqui, por 1024, então eu tenho agora 2 milhões de terabytes. No máximo, aí um arquivo que eu já trabalhei aí, que eu trabalho no meu dia a dia, é um 4 GB aí, né, para fazer um SHA-1 MD5. Agora, um arquivo desse tamanho é um absurdo. É só para a gente ter mais noção do tamanho do arquivo que pode ser tratado por SHA-1 ou por MD5. Ok? Aqui para baixo nós temos como funcionam as funções. São 80 funções de 0 a 79. Aqui nós temos uma ilustração aqui das palavras que são tratadas. Eu vou tentar desenhar aqui, mas em resumo, nós temos cada bloco de 512 bits deve ser quebrado em 32 bits, palavras de 32 bits. Isso aqui nós vamos ter um total de 16 palavras de 32 bits. Essas 16 palavras devem ser processadas até um ponto de que resultem 80 palavras para resultar em 80 passos. E aqui nós temos as 5 constantes iniciais. Então funciona assim. Vou tentar desenhar aqui, ó. Tô abrindo aqui o Open Board. Então lá da nossa mensagem nós temos o primeiro bloco que a gente vai processar no SHA-1. Esse bloco tem 512 bits, ok? E aqui esses 512 bits, eles são 16 palavras de 32 bits. De 32 bits. Essas 16 palavras de 32 bits vão virar 80 palavras. E aqui eu tenho o message digit inicial, que é o H0. Depende do documento que você lê, A, B, C, D e E. Mas aqui no documento RFC está H0, H1, H2,
H3 e H4. Cada H desse daqui tem 32 bits, então 32 mais 32, 64. 64 mais 32, 96. 96 mais 32, 128. 128 mais 32, 160. Então aqui nós temos os três hashings. Perdão, o hash inicial, o message digit inicial, que são aquelas cinco constantes. Então H0, H1, H2 e H3 estão aqui, ó. A gente pode ler aqui no documento RFC, estão aqui os cinco, olha só. Depois que eu tenho a mensagem em 80 palavras, cada palavra agora vai ser tratada isoladamente, embaralhado junto com essa informação de hash. Então aqui eu tenho a palavra word, vou colocar aqui W0, a palavra zero. Tem uma função que eu não vou entrar em detalhes, então aqui é processado, é o primeiro passo. Aí vai pro, sai um digest de resultado aqui, vai para o segundo passo, que é a palavra 1. Essa informação aqui entra aqui embaralhada, né? E isso aqui vai até o passo de número word, palavra número 79. Então aqui nós temos as nossas 80 palavras, elas são um resultado expandido de 16 palavras e 512 bits, são embaralhadas em 79 etapas, e no resultado nós temos aqui, de novo, 5 blocos, 5 palavras e 32 bits. Essas 5 palavras e 32 bits é feito uma soma com os bits iniciais, e essas 5 palavras que estão aqui servirão de entrada para o próximo bloco que está aqui, que eu vou tratar lá na frente. Então é o próximo passo. Bom, em resumo, o SHA-1 funciona assim, né? Então, 80 palavras, 32 bits, 5 palavras, 32 bits, são embaralhadas 80 vezes aqui, uma vez a cada palavra, tenho como resultado o message digit do primeiro bloco. E isso é encadeado com o próximo bloco. Então, isso vai acontecendo até o último bloco e a gente tem aqui como resultado o nosso SHA-1. Certo? É apenas uma ilustração aqui para a gente compreender. Então, voltando aqui ao nosso algoritmo, está aqui, ó, a explicação de como que é feito. É um for de 0 a 80. E aí ele faz ali a soma do hash anterior, ó, A, B, C, D e E, que é o anterior, e segue em frente. Então aqui já acabou. O RFC é um documento bem, bem resumido sobre como funciona o SHA-1. Fazer aqui uma comparação entre o SHA-1 e o MD5, rapidamente. Então, se eu colocar aqui um echo teste, colocar echo menos n teste, colocar MD5 sum, eu tenho um hash de 128 bits. Aqui está em hexadecimal. Agora eu posso utilizar o SHA-1 sum, olha só. Tem um hash SHA-1 desse arquivo. Bom, para finalizar o vídeo aqui, eu vou mostrar para vocês por que que o SHA-1 não é mais utilizado. Isso ocorreu em 2017 e olha que demorou para acontecer, né? Se vocês acessarem o site aqui shattered.io, significa foi quebrado.io, uma equipe aqui do Google e Amsterdã, uma equipe aqui que eles implementaram um algoritmo para quebrar o SHA-1 e eles fizeram dois arquivos em PDF. Eu vou salvar aqui os dois arquivos em PDF para a gente ver. Salvar em downloads. Rapidamente, estão aqui os dois arquivos. Notem que um tem o fundo azul e o outro tem o fundo vermelho. Se eu acessar aqui em downloads, fizer SHA-1 sum shattered1.pdf e SHA-1 sum shattered2.pdf, note que os dois arquivos têm o mesmo hash, que tem uma colisão de hash. São dois arquivos diferentes com o mesmo hash. Pessoal, a gente continua no próximo vídeo com mais detalhes. Obrigado pela atenção de vocês. Até lá.